Eu sou o Thiago Furacão, seja bem-vindo a mais um vídeo. Galera, estou indo agora em uma fábrica abandonada. E me passaram a localização deste local. Eu sei onde fica. Estou indo para lá agora. Só que eu não sabia que esse local estava abandonado, nem que ele era assombrado. Foi me passado que o local é assombrado. Desde quando funcionava, o pessoal que trabalhava lá disse que via vulto no local. Diz que o local lá era bem sinistro. Então não sei a história, o que realmente acontecia no local, se realmente era assombrado, mas estou indo lá para fazer a exploração, ver se está aberto o local, se dá para poder entrar, para fazer a exploração, para no caso estar voltando um dia à noite, vendo, fazendo uma investigação, vendo se realmente o local é assombrado, para a gente ver se, se é certeza que o local é assombrado. E hoje está eu e o Wellington, que ele vai ser meu cameraman hoje. E aí, Wellington, beleza? E aí, pessoal, beleza? Hoje você vai ser meu cameraman, hein? Tamo aí. Demorou? Dá uma força pra você, me ajuda? Vamos lá ver se o local tá abandonado mesmo. Vamos lá. Galera, então eu já peço pra vocês deixar muito like, se inscreve no canal. Estou quase chegando lá nessa fábrica. Estou mais ou menos uns 3 km do local. E vamos ver se realmente tá abandonado esse local. Bora pra mais exploração. Galera, chegamos aqui no local. Realmente parece que está abandonado, né, Wellington? Tá, isso mesmo. Liga só, galera. Vamos começar por aqui, beleza? Passa a rodovia bem aqui na frente, galera. Então, vamos começar olhando por aqui. Tá chovendo, cara. Cara, tá tudo abandonado. Certo, tem uma piscina aqui, velho. Tem uma piscina. Tudo inundado. Se tiver escuro, usa a lanterna, beleza? O que é isso aí? Cara, olha isso, velho. Enfermidades da alma. Osvaldo deu credo, mano. Olha aí. Tritomia. É todos o vosso espírito, alma e corpo sejam. Mano, que é isso, velho? Caramba, cara. Ó, desse trem tem alguma coisa por aí? Aqui provavelmente poderia ser um escritório, alguma coisa assim. Ó, tem uma pia aqui, bem grande. Era uma fábrica isso aqui? É, parece que era uma fábrica, cara, aqui. Não vou falar o nome, né, do que é, pessoal. Mas parece que era uma fábrica. Ó, foi dar fogo aqui no local, cara. O porquê que está... Por que está abandonada? Eu não sei, eu não sei o motivo. Ah, me segura aqui, vai botar fogo aqui. Pelo jeito, o local aqui é bem grande, né? É, bem grande. E mais pra cá. Sério, aqui dá pra nadar, aqui, ó, com esse cara. Vamos pôr água, sério. Caiu água do teto, ó. Ó, tem gente que tá vindo dormir aqui no local, tá? Botaram fogo ali. É tudo preto o teto. Eu acho que essa parte devia ser parte de escritório, assim, alguma coisa. Talvez o pessoal fala que é assombrado, mas porque está abandonado. Ele fala, ah, abandonado é assombrado. Talvez não seja, entendeu? Por isso que eu tenho que vir depois fazer a investigação. Barracão pra lá, tem pra lá, cara. Bem grande o lugar, né? Ó, aqui. Mas parece que saquearam tudo aqui, arrancaram janela, portas.
parece que tá bem saqueado. Tá com muita infiltração. Eu acho que arrancaram o telhado, pessoal. Eu acho que isso aqui devia ser um canil, cara. Devia. De dia é tranquilo, mas provavelmente à noite tem alguém vindo passar, dormir aqui, morador de rua. O pessoal vindo usar drogas, que a gente viu bastante, tipo, feito cama ali. Botaram fogo em tudo, ó. Botaram fogo aqui nas partilheiras, tudo, pessoal. Parece um cofre esse aqui. Mano, e a porta é isso aí mesmo. Cara, só que aqui, ó, é fogo. É fogo não, é. Isopor? Isopor. Tudo isopor. Isso aqui provavelmente devia ser uma câmera. Câmera fria. Poderia ser um banheiro. É, tá bem destruído o local. Vamos pra cá agora, ué? Ó, pelo. Parece que tinha parte ali em cima. E provavelmente tiraram a escada. Subir por aqui, pelo jeito. Também. Outra sala subterrânea aí, ó. Subterrânea não, né? Escondida. Já tudo isopor em volta aí, ó. Agora a gente vai entrar no barracão. Aquele barracão é enorme pelo jeito, hein? Mostra ali. Tá preparado? Bora lá. Bora lá então. Galera, ó, parece que tinha uma janela aqui, ó. Tem alguém aí? Vou lanterna. Ah, cara, aqui também, ó. Tudo isopor, essas partes aqui. Certeza que tem gente vindo à noite.
alguém? Tá tudo alagado, tudo alagado. Provavelmente isso aqui deve estar, cara, deve, com o tempo vai acabar caindo esse teto, essa laje. Muita infiltração. Cara, olha essa parte. Pra cá. Cara, o que será que fazia nessa parte aqui? Cara, parecia que ser meio um lugar onde botava algum tipo de matéria-prima, algumas coisas que eles usavam, né? Provavelmente. Tem parte subterrânea lá. Subterrânea não, as portas escondidas, né? Dá uma olhada ali. Ó, cuidado com o prego aqui, tá, Wesley? Galera, o local aqui, eu acho que foi saqueado. Ah, aqui é dos barracão lá, ó, onde a gente entrou. Eu acho que o local aqui foi saqueado. Tipo assim, foi, não sei se faliu, o que aconteceu, que não funciona mais. Aí eu acho que o pessoal veio aqui, saqueou assim, roubando janelas, portas, telhado, porque não tem mais nada, cara. Mais nada. Se liga. O que, que você achou do local? Ah, é meio assustador, né? É abandonado, cheio de resíduo de roupa, fogo. Alguma coisa deve ter acontecido aqui. Galera, vou estar voltando aqui à noite, provavelmente, para poder ver se realmente o local é assombrado, se tem alguma coisa mesmo, porque, que nem foi me falado, dizem que há relatos que o local é assombrado desde quando funcionava. Funcionários que trabalhavam no local dizem que via vulto, via as coisas aqui no local. Então, vou estar vindo aqui para poder fazer essa investigação e ver se realmente essa fábrica abandonada, ela realmente é assombrada. Deixa muito like, se inscreve no canal. Se você reconheceu o local aqui, sabe a história realmente daqui do local, manda lá pra mim no meu direct, no meu WhatsApp, ou deixa aí nos comentários, beleza? Tamo junto, é nóis, falou, fui!